awake from my bed to the floor. 5, 6, 7, 8. Will today be rough or will today be great? 9, 10, 11, 12. Lately I've been going through hell. 13, 14, 15, 16. Today's the... Salve suas lindinhas, mais conhecido como os cabecinhas de gafanhoto. Tudo certinho com vocês, tropinha capuda do Samsung Galaxy A12. Comigo tá tudo suave, tudo de boa, na paz, graças a Deus. Pra você que não me conhece, sua primeira vez aqui no Satisfação canal Major Play, canal de sensibilidade DPI, rapaziada, que eu trago todos os dias aqui várias configurações para vários telefones, marca, modelo. Mas hoje em especial eu preparei aqui uma configuração naquele pique estilo cheat para você tá grudando só o famoso full vermelho pro seu Samsung Galaxy A12. Agora em abril chegou a nova atualização do Free Fire, para ser mais preciso, a atualização de abril de 2024. E a gente sabe, rapaziada, que toda vez que chega a nova atualização do Free Fire, modifica a sensibilidade do jogo, às vezes vem um pouco pesada, às vezes vem um pouco alta. Então aquelas configurações que você utilizava antes da atualização já não serve mais. A pessoa começa a tá dando só o famoso peito, só amarelo, já fica logo aperreado, com dor de cabeça, querendo desinstalar o jogo. Principalmente essa nova atualização que também chegou com a nova sensibilidade do Free Fire, que agora você consegue ajustar de 0 a 200. Muita gente tá quebrando a cabeça para encontrar uma configuração. Então, rapaziada, eu preparei esse conteúdo, relaxa, relaxa, pra solucionar o seu problema e tá ajudando cada um de vocês que tem busca de uma sensibilidade, de uma DPI, para o seu Samsung Galaxy A12. Para você tá dando só o famoso full vermelho, tá subindo capa fácil. A única coisa que vocês precisam é assistir o conteúdo até o final. Sem conversa, sem milonga, vem comigo, rapaziada. Ei, isso aqui é Regenite. Então, rapaziadinha, vamos lá pro passo a passo de toda a configuração completa e atualizada para o seu Samsung Galaxy A12. A primeira coisa que vocês vão estar fazendo, abre aí as configurações do seu A12 e vai vir aqui nas opções do desenvolvedor. Assim que você abrir as opções do desenvolvedor, vocês vão estar descendo, rapaziada, até chegar nessas três escalas de animação de janela, transição, duração. Todas elas vocês vão deixar desligada, desativada. Tem umas pequenas animações que ficam no seu A12 que não tem utilidade nenhuma, beleza? E descendo mais um pouquinho nas opções do desenvolvedor, vocês vão chegar lá embaixo, vai estar procurando por essa outra configuração, limite de processamento em segundo plano. Quando for jogar, coloca no máximo 2 ou 3 processos, que é o que? A quantidade de programas aplicativos que vai ficar aberto em segundo plano enquanto você joga o seu Free Fire, beleza? Fazendo isso, rapaziada, vocês vão retornar das opções do desenvolvedor e agora vocês vão vir aqui nas configurações de gerenciamento geral, onde vocês vão abrir as configurações de mouse e trackpad. Essas duas primeiras configurações, tanto a velocidade do ponteiro como a velocidade da rolagem lá e ele, vocês vão estar deixando tudo no rápido, beleza? Coloca tudo no máximo. Aqui abaixo vocês vão estar ativando essa outra configuração, melhorar a precisão do ponteiro. Se tiver desativado, vocês vão estar ativando. E o botão principal do mouse, vocês vão estar selecionando o botão esquerdo. Saindo agora, rapaziada, das configurações de gerenciamento geral, vocês vão abrir as configurações de acessibilidade. Assim que você abrir as configurações de acessibilidade, vocês vão vir aqui em melhorias de visibilidade, onde vocês vão estar marcando essas duas opções: remover animações de ponteiro, mouse. Se tiver desativado, vocês vão estar ativando essas duas configurações. E lembrando, quando for jogar, vai vir no tamanho estilo da fonte e deixa no mínimo, beleza? Agora vocês vão abrir as configurações de interação e habilidade manual. Vai vir aqui no atraso do manter pressionado e vai deixar muito curto. Ou então, se tiver até o curto, vocês também podem estar marcando o mínimo que tiver disponível, vocês vão colocar. Logo em seguida, vai vir aqui abaixo, clica nessa opção, ignora toques repetidos. Se tiver desativado, vocês vão estar ativando e deixa 0,1. E para encerrar, vocês vão vir aqui, clica após o ponteiro parar. Se tiver desativado, vocês vão estar ativando e deixa atraso extremamente curto, 200 ms. Essas são algumas configurações adicionais para você estar ativando, colocando no seu Samsung Galaxy A12. Vem comigo que agora eu vou estar soltando para vocês a DPI, o ajuste de sensibilidade e o tamanho do botão de tiro. Que merda, hein? Sabia não? Então, tropinha, vamos lá. Antes de eu estar soltando para vocês as configurações de sensibilidade, DPI e tamanho do botão de tiro para o seu Galaxy A12, eu vou estar resumindo algumas configurações que eu soltei anteriormente, porque sempre a rapaziada me pergunta, fica com dúvida: Major, o que foi que eu ativei, o que foi que eu desativei? Então, rapaziada, eu vou estar explicando para vocês, beleza? Soltei para vocês algumas configurações de ajustes de tela, configurações de acessibilidade, algumas opções para você estar ativando, para estar aumentando, melhorando ainda mais a sensibilidade do seu A12, configurações como a velocidade do ponteiro e configurações lá nas opções do desenvolvedor
para melhorar a questão do desempenho, evitar travamentos, queda de FPS e tudo mais, beleza? E tropa, como a gente já tá chegando no final do vídeo, eu quero tá dando essa paradinha, coisa rápida, apenas para tá convidando cada um de vocês e lembrando tanto a tá deixando like, como a tá se inscrevendo no canal. É de graça, você não precisa tirar um centavo do bolso para se tornar inscrito aqui do canal. Inclusive, quero muito agradecer a cada um de vocês que vem se inscrevendo, vem dando essa moral. A gente acabou de bater a marca de 400 mil capudos, então sou muito grato a cada um de vocês. E você que é novo, ainda não é inscrito, relaxa, você não precisa pagar nada, como eu tava dizendo. Então se inscreve aí no canal para toda vez que eu soltar novas configurações pro seu A12, você sempre tá por dentro de tudo, beleza? E tropa, deixa seu joinha, seu gostei, que é muito importante para tá valorizando o conteúdo, pro YouTube tá entendendo que vocês estão gostando, tá sendo entregue o que é prometido. E assim ele vai pegar esse conteúdo e tanto vai colocar no topo da pesquisa, como vai estar recomendando para outras pessoas que, assim como você, joga no Galaxy A12 e tá em busca de uma ciência, em busca de uma DPI, beleza? Então deixa bastante like e agora, sem milonga, vamos para as configurações. O cara é da luva de predeiro, o melhor do mundo. Obrigado, meu Deus! Então vamos lá, tropinha. Preparei duas configurações de DPI atualizada para o seu Samsung Galaxy A12. A primeira configuração de DPI que eu preparei para vocês é 760 e a segunda opção 866. 760, né, 760, ou 866-866. As duas opções de DPI para você estar testando e treinando aí com o decorrer da semana, beleza? Então, tropinha, já tá aí na sua tela o ajuste de sensibilidade para o seu Samsung Galaxy A12. Lembrando, essa configuração de sensibilidade vocês podem estar utilizando para qualquer uma das duas DPI que eu soltei anteriormente, beleza? Começando pela sensibilidade geral, que vocês podem deixar no 106, ponto vermelho 82, mira 2x90, 4x95. Rapaziada, a WM tá no 40 e olhadinha no 0, mas como eu sempre falo em todos os vídeos que eu posto aqui no canal, tanto a WM como a olhadinha, vocês podem estar configurando da sua maneira individual de cada jogador essas duas opções, beleza? Ah, Major, minha sensibilidade eu tô sentindo que ficou um pouco pesada, tá dando peito, o que é que eu faço? Vocês podem permanecer essa mesma sensibilidade, só que vocês vão aumentando de 2 em 2. Exemplo, geral tá 106, vocês colocam 108, 110, 112. Major, a minha sensibilidade tá muito alta, tá pinando muito, a bala tá passando da cabeça do inimigo, lá ele, o que é que eu faço? Nesse caso, vocês vão estar fazendo ao contrário, vai estar abaixando de 2 em 2, beleza? Nesse caso, rapaziada, é uma segunda opção de ajuste de sensibilidade, apenas se você não curtir a configuração de sensibilidade principal que está aí na tela do seu A12. Tamanho do botão de tiro pode deixar no 50 padrãozinho, beleza? Tá aí toda a configuração completa e atualizada para o seu Samsung Galaxy A12. Espero demais que esse conteúdo ajude cada um de vocês. Rapaziada, lembra de deixar o like, de estar se inscrevendo no canal, que é muito importante. Se puder estar compartilhando para os seus amigos, amigas, na sua guilda, vou ser muito grato a cada um de vocês. Forte abraço, tamo junto, até a próxima e valeu, suas lindinhas capudas do Samsung Galaxy A12. Yeah!